Réplicas de dinossauros em tamanho real estão na cidade do Natal, no Parque Temático Itinerante Mundo Jurássico, onde muitos grupos escolares vão para conhecer e se impressionar. Para nós, professores, né, nós gostamos muito de trazer as crianças para esse tipo de aula, passeio, para que eles possam conhecer, como no caso do Mundo Jurássico, que eles possam conhecer o passado, como que foi o planeta, pela toda a história que eles contam, como que foi o planeta, a vida, como que esses animais foram destruídos. E esses animais, eles têm uma fantasia na vida dessas crianças que é enorme. Então é muito interessante para eles poderem aprender também como preservar esse planeta que nós temos. Mais que diversão, é uma maneira de adultos e crianças se depararem com estudos que contam a história da humanidade. A proposta é trazer conhecimento e entretenimento às crianças. Por quê? Porque aqui as crianças assistem um filme, um documentário, contando sobre a paleontologia, a extinção dos dinossauros e o Tiranossauro Rex. Depois, através disso, vem um guia fazendo todo o percurso da exposição e contando sobre cada dinossauro. Então, aqui dentro, as pessoas vão sair com conhecimento dos dinossauros, como é que eles viviam, como é que eles eram, qual era a sua espécie. Com movimentos similares aos de um dinossauro e um cenário de floresta, não teve como as crianças não se encantarem. É legal porque a escola traz a gente para conhecer os dinossauros que viveu na época antes e agora que não tem. Aí a gente fica conhecendo, aí tem os barulhos dele. A gente até assistiu um filme. Não foi apenas as crianças que se envolveram com o mundo jurássico. Eu achei muito interessante, né? A gente ver sobre a história do passado, né? Como que o mundo era, a extinção dos animais. A mensagem de preservar o meio ambiente foi bem interpretada pelas crianças. Que eles são muito importantes para a gente e a gente tem que conservar para aprender mais e mais. A exposição já passou por mais de 25 estados brasileiros e também pela Europa. Em Campo Grande, vai até o dia 31 de outubro. A exposição ela foi criada pelos paleontólogos mexicanos. Essa exposição também esteve lá fora. Então a importância de ter um paleontólogo brasileiro assinando a exposição é importante, porque a gente não fica só aqui para entretenimento, e sim pelo conhecimento. Então o Alexander vem, ele que montou os textos, e aí ele olha os dinossauros e aí a gente tem esse aval através dele.